Fala galera, eu tô aqui hoje com o controle modelo Genesis Dual, esse controle do Sebastião, e esse controle funciona no PlayStation 3, funciona no PC e funciona no Raspberry. Então assim, ele vai poder utilizar ele para várias funções além de jogar no PlayStation 3. No PlayStation 3 ele funciona em todos os jogos do padrão arcade, ou seja, se não tiver os analógicos ele funciona. Pode ser Street Fighter, pode ser de aventura, o que for. Desde que não utilize o analógico. No Raspberry é só você configurar. Tem as configurações básicas, normal. Colocou lá, funcionando. E no PC também, com os emuladores. Ou com os jogos normal da Steam aí. Sem segredo. Display aqui. Um player só para jogar dos dois lados. Só uma demonstraçãozinha básica mesmo, dá para ficar fazendo todos os combos aqui. Então, vocês têm acompanhado o vídeo aí. Esse é o modelo, como vocês têm visto. Esse aqui é o Confio. Tá? Só conectou lá, tá funcionando perfeito aí, sem segredo. Então, é isso aí. Pessoal que acompanha meu trabalho aí, já agradeço aí. No mais, eu vou ficando por aqui. Valeu!